A ferramenta é fácil de manuseio, no caso, boa, potente, tem uma vibração melhor. O peso dela é leve, para mim andar tem como agilizar mais. Né? Se tiver que fazer algum serviço meio rápido, eu tenho como transportar mais rápido ele também. E não preciso de duas pessoas, às vezes, só com ele no ombro eu consigo me locomover melhor. A escolha desse vibrador que a gente teve aqui na empresa foi que a qualidade dele, né, é muito melhor que as outras. E a potência dele é muito maior, mesmo sendo leve, um equipamento menor também. E o sistema de segurança que ele tem também, né, para anti-choque, protege muito o funcionário nosso, né? Isso é muito importante para a gente também.